noite, pessoal. Estou aqui hoje na Praça de Neves Paulista. Conhecida por Praça da Matriz. Conhecida como Praça da Matriz. Hoje é dia 2 de dezembro de 2023. Hoje é dia 2 de dezembro, né? Como vocês escutaram aí, de 2023. A gente veio aqui passear, que eu venho sempre aqui, que meu irmão mora aqui, né? Aí ela tá bem iluminada, tá coisa mais linda. Tá toda cheia de luzinha, tá muito bonita a praça, viu? Vale a pena quem tiver por aqui vir conhecer a praça. Muito bom, tem uns lanches muito bons, um ambiente agradável pra família. A praça toda assim, ó, toda iluminada. Eu tô gravando esse vídeo aqui pra vocês dar uma olhada. Tá eu e a namorada do Juninho Plus. Boa noite, pessoal. Esse vídeo vai pro canal dele, né? É ele que vai postar. Então eu sou a sogra dele. Aí espero que todo mundo venha ver o vídeo, gosta. Quem passar aqui por perto, ó, dê uma chegadinha aqui em Neves, uma coisa mais linda. Muito lindo. Vou chegar ali mais próximo ao chafariz. Aí eu gravo pra vocês novamente, pra vocês verem mais próximo. Mas tá muito bonito, tá a praça toda desse jeito aí, ó. Toda iluminada. Coisa linda, linda mesmo. Bom, gente, continuando o vídeo aqui, ó, do vídeo anterior que eu fiz ali embaixo. Como eu disse, né, tá aqui, ó, a praça toda iluminada, coisa mais linda, o presépio. Hoje tá até tá calmo por aqui, ó, mas tá a praça toda desse jeito, ó, toda lotada de luzinha, como eu falei. Tá a coisa mais linda do mundo. Aí pra vocês verem, ó, tá toda iluminada, como eu disse. Se vocês estiverem por aqui pelo interior, dá uma chegadinha aqui pela Praça de Neves, ó. Tá a coisa mais linda do mundo. Muito bonito de vir se ver. Tá lindo, mais lindo mesmo. Olha a casinha do Papai Noel. É muito bonita, ó. Tá linda. Tem um banquinho para as crianças sentar. Casinha, tirar uma foto. Tá muito bonita. Pra quem gosta. A arvinha do lado, chafariz ligado. Aí como tá a ponte, ó, toda iluminada, a luzinha não é branca, elas são azul, é por causa do claro no celular, então vai sair branca. Pra gravação vai sair branca, mas não são brancas, são todas coloridas. Tá a praça toda desse jeito, coisa mais linda do mundo. Vale a pena vir ver, viu, gente? Aconselho quem tiver por aqui, dá uma passadinha. Muito bonito mesmo. Lindo, lindo mesmo. Chafariz ligado. As árvores todas coloridas. Criança brincando, correndo. Olha que coisa mais linda que tá essa ponte. Que linda. Olha. Aí, gente, ó. Como eu falei, ó. Continuação dos vídeos lá de baixo. A praça tá toda iluminada, ó. Pra todo lugar que você olha, tem luzinha. A praça toda, igual eu falei. Todinha desse jeito, tá muito bonita a cidade. Vale a pena vir dar uma olhada quem estiver aqui por aqui conhecer a cidade, viu? Vale muito a pena, tá muito linda, linda mesmo. Toda iluminada, tá muito bonito. Até as casas, ó. O pessoal tá enfeitando pro Natal, né? Tá muito bonita mesmo a praça, como eu falei. Vale a pena vocês virem dar uma olhadinha, dar um passeio por aqui. Muito bonito mesmo. Esse barulho de criança é que aqui tem um parque, ó. E as crianças estão ali se divertindo. E logo aqui na minha frente tem uma linda árvore de Natal também, toda iluminada. No vídeo ela não vai sair a cor verde, mas ela é... as luzinhas dela são toda verde, só a estrelinha lá de cima que é branca. Mas na filmagem nunca sai da cor que a gente tá vendo na realidade aqui, né? Mas é isso. Fui. Então, pessoal, agora dando continuidade no vídeo. Só que agora quem tá dentro da casinha é a sogra do Juninho Plus.
Já que ela me colocou aqui dentro. Boa noite, gente. É bom voltar essa criança. Agora a gente vai estar dando continuidade nos vídeos que ela fez. Como ela já mostrou, né? Essa é a casinha que eles montaram aqui para as crianças tirarem foto. E, a... e aqui a sogra do Juninho Plus novamente sentada no banco. E essa é a lateral da casinha. Tem aquela janelinha ali que a minha mãe tinha filmado lá dentro. Aí, gente, ó, dentro da casinha do Papai Noel. Boa ali, pessoal. Ali tá a namorada do Juninho, Juninho Plus. Ela tá na casinha do Papai Noel. Ai, que imagem linda, gente, ó. Chafariz ligado. Tá muito bonito aqui, viu? Como eu disse, vale a pena vir conhecer, viu, gente? Bonequinha do Juninho Plus tá dentro da casinha do Papai Noel, ó. Toda enfeitada, ó. Coisa mais linda. Como eu disse, olha o chafariz ligado. Tá lindo, mais lindo mesmo, gente. Olha. Que coisa mais linda, olha só. Que capricho. Muito caprichado, viu? Olha lá. Que casinha mais linda. De decoração. É de parabéns o prefeito da cidade, viu? Tá linda, linda mesmo, gente. Como eu disse, vale a pena vir conhecer. Muito bonito mesmo. Olha aí. Que coisa mais linda, que perfeição. Tá muito bonito, viu, pessoal? Vale a pena conhecer sim. Aí, ó. Luzinha pra todo lado pra vocês olharem. Bom, então é isso, gente. Ficando por aqui. Espero que gostem do vídeo. Curtam bastante. Dê a força aí pro Juninho Plus, pro irmão dele. A gente agradece vocês. Uma boa noite para todos. E um bom Natal para todo mundo.